galerinha do YouTube, estou aqui mais uma vez com vocês. Samuca Gamer aqui falando. Hoje a gente vai fazer uma fogueira, a fogueira dos inscritos. É claro que eu vou estar fazendo essa fogueira e do lado, tipo dos lados, na frente, dos lados e atrás dela, eu vou estar colocando o nome de vocês. Cada pessoa que se inscrever no meu canal e deixar o seu nome nos comentários, eu vou estar colocando um nome na, na fogueira dos inscritos. Então, né, vamos continuar o jogo, né? Ou seja, vamos aqui, né? Agora vamos fazer a nossa fogueira. Primeiro, a primeira coisa que a gente vai estar fazendo é pegar essa aqui, ó, Netherrack, né? Sei lá como que é o nome disso, não é complicado. Vamos cavar um buraco assim, ó. Tá colocando madeira do lado. E tomara que a madeira não pegue fogo, né? Isso que não quero que aconteça. Ih, pegou. Já que pegou fogo mesmo, vamos guardar fogo. Nossa fogueira do jeito que eu tava pensando não deu certo. Vamos usar outra coisa aqui, vamos ver. Uma coisa que fica mais interessante. Isso aqui, ó. Bloco de quartzo. Eu acho que fica legal, vamos ver, né? Se fica legal ou não. Pronto, a nossa fogueirinha está pronta. Vou colocar o nome de alguns inscritos aqui que se inscreveram no meu canal. Vai sair o nome de um canal que se inscreveu no meu canal, é claro. Esse vai ser o primeiro. Me desculpe aos que se inscreveram, eu não vou estar lembrando o nome de todos agora. Mas vai se inscrevendo e deixa o seu nome na descrição do vídeo, nos comentários do vídeo. Em breve, eu vou estar fazendo uma série survival, ou seja, que eu vou estar sobrevivendo junto com vocês. Se vocês quiserem estar sobrevivendo junto comigo, é só deixar a sua game tag na descrição do vídeo. A gente já vai estar jogando junto, que eu vou estar adicionando vocês, as pessoas que querem jogar junto comigo. E aí, pra caquinha. Então, galera, esse foi o vídeo. Vai deixando seu nome na descrição do vídeo, que eu vou estar vai se inscrevendo e deixando o seu nome aí nos comentários de cada vídeo novo que eu lançar. Eu vou estar escrevendo o nome de vocês aqui. Eu vou estar os primeiros inscritos, vou estar colocando aqui, ó, no quartzo. Se não pegar fogo, vamos ver, vamos testar. Vamos deixar a plaquinha aí. Se ela pegar fogo, vamos ver se ela vai pegar fogo. Acho que ela não vai pegar fogo não, ainda bem. Então, se ela não vai pegar fogo, então o nome dos primeiros inscritos eu vou estar colocando aqui em volta do fogo. Depois os outros vou colocando mais fora do círculo da fogueira. Vou estar cercando aí aqui, né? Não, vou estar cercando não, deixa assim mesmo. Nos outros vídeos eu fiz uma apresentação da série, né?
Se você não viu, volta aí e vê o vídeo. Cada vídeo vai estar... Eu vou estar colocando o nome dos vídeos na descrição do vídeo, né? É só você estar pesquisando esse nome e vocês já vão estar tipo jogando ou a gente fazendo o que vocês quiserem com o vídeo, ou pegando, né? Ou pegando os exemplos que eu faço aqui. Em breve vou estar fazendo séries e trazendo amigos, os meus amigos aqui que jogam Minecraft junto aqui para nós jogar juntos. Então esse foi o vídeo e fui!